Olá meninas, estou de volta e hoje vim fazer o top 6 bases favoritas. Eu era para fazer o 5, mas depois resolvi incluir mais uma. Na verdade eu ia fazer 8, mas 8 é muito, então resolvi fazer 6. Eu já tenho um vídeo destes no canal, o mais antigo tem 5 anos, acho eu. O meu canal já tem 5 anos, já lá. E o outro, mais recente, tem 2 anos, então resolvi mostrar, porque não, porque entretanto já mudou. Acho não, nenhuma destas bases que está aqui atualmente que eu gosto está nesse vídeo de há 2 anos, também há 2 anos, né? Mas pronto, resolvi partilhar com vocês e então eu vou começar desde a base menos preferida até à top de todas. Isto não quer dizer que eu não que está em quinto lugar, eu não gosto dela. Gosto de todas as que estão aqui, mas pronto, vai-se seguindo do quinto até o primeiro. Vocês perceberam? E então, vamos começar. Quinta base que eu quero partilhar com vocês é esta aqui da Anastasia Beverly Hills. Inclusive, tem resenha dela no canal, que é esta aqui, Luminous Foundation. A minha cor é 35C, provavelmente vocês não vão conseguir ver daí, mas eu vou deixar o nome. Ela é assim, eu vou fazer aqui os swatches, que é para vocês poderem ver mais ou menos. Ela é assim, bastante fluida, tem um cheiro muito, muito bom, um cheiro suave, é um cheiro assim que não incomoda. Eu gosto muito desta base, a cor fica perfeita para mim, perfeita, perfeita. É uma base, como o nome diz, é uma base luminosa, para quem tem pele seca, acredito que vai gostar. É uma base que, no meu caso, como ela é uma base mais luminosa, mais glow, e como eu tenho a pele mista oleosa, é uma base que eu sinto a necessidade de selar com pó. Aliás, todas as bases que eu tenho, sejam as matte, sejam as luminosas, eu selo sempre com pó, porque como tenho pele mista oleosa, depois já há o fator às vezes que uma pessoa sua, e pelo menos com o pó uma pessoa fica mais assegurada. Se bem que bases que são muito mates, que é o caso da base da Boca Rosa, eu acabo por selar com um pouco menos de pó, porque como é muito mate e eu não quero que fique assim muito, muito completamente mate, aí ponho um bocadinho menos de pó. Esta base, eu gosto muito dela, a pele fica linda, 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 a pele fica uma pele mesmo bonita com esta base. Só que como é uma base que, na minha opinião, não é uma base que aguente muito, muito, muito o calor extremo. Aguenta o calor também, mais uma vez, selada com o pó, mas não é uma base para dias muito, muito quentes. Passado um bocadinho, ela começa a expelir oleosidade, o que é normal. Mas é uma base que eu acho que ela tem cobertura média, não pesada. Ela aceita camadas, mas ela tem uma cobertura média. E eu acho que ela fica linda na pele, é extremamente confortável e vocês não sentem que têm ela no rosto. Ela é uma base um bocadinho cara, vou-vos dizer já. Eu comprei ela na Sephora e na altura acho que ela foi uns 40 e tal euros, mas eu comprei ela com 23 ou 20% de desconto, sem mais em conta. Mas é uma base magnífica, é uma base de pump. Ela já está por aqui, eu gosto muito desta base mesmo. Eu uso ela mais em ocasiões especiais, porque para já é uma base cara. E uso ela mais para sair à noite, coisas dessas. Mas ela é muito boa, gosto muito mesmo. Quinta base que eu gosto muito é esta aqui da Nina Secret, que é esta aqui, a Hydra Glow, com o ácido hialurónico. A Nina, entretanto, lançou outra base, que é a... já não me lembro. Enfim, ela lançou outra base, que é com um acabamento mais... mais leve que esta, e acho que é com 10 benefícios, qualquer coisa para aí. Eu quero ver se consigo testar essa base. Esta é a minha base, a minha cor é 55, tenho um vídeo a mostrar, tenho um vídeo a usar esta base. Esta base é assim, ela não é muito líquida, a da Anastasia é mais líquida, vocês podem ver. Esta é a da Anastasia, esta é a da Nina. A Danina, no verão, quando eu apanho muito sol, ela fica um pouco clara para mim, mas agora
Eu noto, pelo menos eu sinto, eu noto que ela escurece um bocadinho, mas não é nada assim demais. Gosto muito desta base, tem um cheiro agradável. Ela, como diz o nome, Hydra Glow, ela tem um efeito glow, fica muito bonita na pele. Fica, eu acho que a cobertura dela também é média, aceita camadas, construção de camadas. Fica muito confortável na pele. Eu acho que ela aguenta o calor na medida certa também, não é assim grande, grande. Não é que aguente o calor extremo como aquela da Anastácia. Ela comporta-se bem no calor. Eu ainda pensei se punha esta ou a da Bruna Tavares, qual das duas seria em primeiro. Só que a verdade é que eu usei muito mais a da Bruna do que esta, então preferi ser sincera, a seguir esta antes desta, depois desta é a da Bruna, porque a da Bruna eu usei muito mais, mas é uma base boa, comporta-se bem no calor, claro. Mais uma vez, selo com pó, porque por ser uma base mais para o glow, fica sempre aquele viço na pele. E se eu não aplicar o pó, aí depois então vou parecer que tenho a cara totalmente oleosa. Mas é uma base muito confortável no rosto e fica muito bonita na pele. A base da BT Skin, a minha cor é M40, da Bruna Tavares, que eu acho que vocês também já conhecem. Esta aqui é líquida, líquida, líquida mesmo. Só que esta base é uma base, infelizmente, que não dá para usar em viagem. Eu lembro quando eu fui para o Porto, eu queria ter levado esta base, só que eu só de pôr ela na minha necessaire, ela começou a vazar e depois eu ainda pus isto com película aderente para ver se ela não vazava, só que cada vez que queria usar, tinha de tirar a película aderente para depois pôr a película, que é para depois ela não verter, e acho que não valia o esforço, então acabei que não levei ela em viagem. Felizmente que a Bruna Tavares ouviu as críticas construtivas do público dela e atualmente as bases agora que vocês comprarem desta gama da Bruna Tavares que estão a ser fabricadas agora é com rosquinha. De enroscar, então já não há o risco de vocês perderem a base e disto sujar tudo. Esta aqui é das primeiras, mas se vocês comprarem atualmente já encontram daquelas que é por rosca e já não há o risco de vazar a base. Gosto muito desta base, ela está aqui, M40. Ela e a da Nina são muito parecidas, a da Anastácia que é um pouco mais escura. Gosto muito da textura, é uma base leve que dá para construir camadas, dá para ficar de cobertura média a cobertura leve, cobertura leve a cobertura média. Não precisa muito produto para vocês aplicarem no rosto todo, porque ela rende bastante, fica um acabamento lindo, um acabamento viçoso no rosto. Vocês não sentem de maneira nenhuma que têm esta base no rosto. Fica super, super, super confortável. Eu só acho é que esta base não aguenta muito o calor. Sinceramente, como eu já usei mais a da Bruna do que a da Nina, não sei dizer qual é que aguenta mais a nível de calor. Até porque eu não sou a pessoa melhor para vos indicar bases em tempos de calor, porque eu, sinceramente, em dias de verão, em dias que está calor, eu não consigo usar base no meu rosto, não consigo. Parece que eu tenho um forno no rosto. Admiro profundamente quem usa base todos os dias no verão e etc. Mas eu não consigo. Eu fico aflita de sentir aquilo no meu rosto. Eu quero tirar, tanto que é muito raro vocês se me encontrarem aí em dias quentes de verão. A usar bases na rua no verão em dias de calor, não mesmo. Se for à noite, ainda pode ser que use, mas de dia, não. Quanto muito, eu uso uma máscara de pestanas, pinto os lábios e pronto. Eu começo logo a ficar aflita, logo, logo. Eu lembro-me que a última vez que eu usei base num dia de calor no verão foi num batizado, se não me engano, foi no ano passado. E porque era um batizado, né? Uma pessoa querida assim bonitinha. E a igreja estava tão quente, que foi esta base que eu usei até.
E eu já estava a derreter, eu estava ali só com os paninhos ali para deixar a base bonita, por acaso até ficou bonita, mas já estava a derreter tudo e eu estava cheio de calor e eu só queria tirar aquilo do meu rosto. Eu bases, dias de calor, não gosto, prefiro não usar nada. Mas pronto, esta base é magnífica, deixa a pele linda, adoro. Está aqui, já posso falar que aguenta bastante o calor que eu já usei. Esta aqui é a Stay Naked da Urban Decay. A minha cor é 60NN. E ela é assim. Ui. Ela é um pouco mais, mais densa do que as outras. Ela é um pouco mais densa. Ela também está um bocadinho mais clara, porque a cor a seguir era demasiado escura. E a outra antes era demasiado clara, é o mal destas coisas. Só que infelizmente é a seleção de cores aqui de Portugal, porque eu já vi lá fora que as cores é muito melhor, só que é a tal história. Quando eles mandam para a Sephora daqui, mandam sempre cores ridículas. E então esta cor aqui fica boa mesmo para mim, é no inverno. Agora no verão, que eu ainda estou um bocadinho escura do verão, não é? Ela fica clara para mim, mas no inverno a cor fica excelente. Se bem que esta aqui, às vezes eu costumo, quando eu quero mesmo muito usar, eu costumo pingar uma base que eu tenha, que esteja um pouco mais escura, para depois eu poder usar, ou então às vezes eu uso ela e aplico um pó que eu tenha compacto mais escuro, de que forma que ela dê para usar. E eu gosto muito desta base porque, apesar dela ela tem um acabamento natural, na minha opinião ela é uma base de cobertura média, mas que, apesar de ser de cobertura média, ela dá um acabamento natural. Vocês não sentem que, a base está na pele, sentem a pele extremamente confortável. Ela fica, para mim ela fica semi-mate. Não fica assim mate assim, nem fica aquele glow assim que vocês sentem que tem um vício. Fica ali no meio termo e é uma base que fixa na pele. Fica mesmo bonita, aguenta os dias quentes e eu gosto muito dela. Segunda base, que por acaso é esta aqui que eu estou a usar, é esta base aqui da Negra Rosa. Tem vídeo de resenha dela no canal. Eu comprei esta base aqui no Instagram da Brazilian Import, Brazilian Beauty, aliás. Na altura ela conseguiu trazer esta base para mim, infelizmente ela diz que já não vai... eu queria mais produtos, mas ela não consegue trazer mais, porque na altura quando ela propôs para trazer esta base, deu muito trabalho para chegar e teve problemas com fornecedor e depois demorou muito tempo, então ela diz que não vale a pena a amassada, então, mas pronto, eu consegui ter acesso a esta base e ela é extremamente líquida. É uma base também que é semi-matte, na minha opinião, porque ela não é matte e também não é assim muito glow, é semi-matte. Acho que vocês conseguem ver que de todas ela é a mais escura. Eu tenho a cor aqui, a Dark 1. No meu caso, eu acredito que a minha cor fosse a mesmo a Dark, porque existe a Dark 1, 2, 3, 4, acho que vai até a 5, se não me engano. Esta marca foi criada por uma influencer negra, é uma mulher negra que é dona desta página, desta marca, portanto vocês só vão encontrar bases para pele negra e tudo à volta desta marca é voltada para a pele negra. Eu tenho tanta pena que Pedacinho do Brasil, etc, não vendam esta marca, senão eu ia comprar, porque eu queria muito os batons, queria a base certa também, queria os blush, as sombras, os iluminadores. Tem várias coisas, corretores desta marca, tudo voltado para a pele negra, e é uma marca que é muito, a qualidade é muito boa. Eu gosto muito desta base. Ela, como vocês podem ver, como eu disse, ela está escura para mim, então eu pingo, aplico dois pumps e ponho duas gotas do Lightling, da Body Shop, que é aquele artigo que serve para clarear as bases, e então consigo que ela, que a cor fique certa para mim. É fantástica, esta base é leve, é confortável,
dá para construir camadas, na minha opinião ela fica de cobertura média. Eu sinceramente não gosto de bases com cobertura muito alta, sei lá, ainda mais porque quando uma pessoa já tem mais linhas, cobertura alta, depois fica tudo acumulado, fica feio. Mas esta base cobre tudo e, no entanto, deixa um acabamento médio. Ela é muito confortável. Juro-vos, eu estou aqui com ela no meu rosto e eu parece que eu não tenho nada no rosto. Ela é fantástica, fantástica. Eu gostava muito de adquirir os corretores e isso tudo, que eu acredito que seja de uma qualidade magnífica. E como esta base foi criada pela a dona da base, que é a... Ai, qual é o nome dela? Rosângela, esqueci-me o nome dela. Eu vou deixar aqui o nome dela e vou deixar o Instagram, que é uma mulher que já tem acho que mais de 40, e então ela fez uma base para que desse para toda a gente, para a pele madura, para a pele mais nova, e ela está sempre constantemente a fazer vídeos, a usar as bases dela, a aplicar e a falar do acabamento. É magnífica, a sério, adoro, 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 recomendo muito. Se algum dia alguma de vocês forem ao Brasil, se houver seguidoras, porque eu tenho muitas seguidoras lindas que me veem, brasileiras, pretas como eu, comprem esta base porque é uma marca magnífica e, segundo o que eu ouvi no Brasil, ela tem um preço acessível. Para aquela era a segunda base, a primeira base top de todas, não podia deixar de ser esta aqui da Sephora. Totalmente apaixonado por esta base. Eu já favoritei ela em tantos vídeos, seja de favoritos, enfim. Eu gosto muito desta base. Esta base é magnífica e eu tirei a prova dos 9 para gostar dela. Foi quando fui ao Porto, no ano passado, em outubro. Vai fazer um ano que fui lá, de férias, com o meu companheiro e a minha filha. E esta foi basicamente, acho que foi praticamente a base que eu usei a viagem toda. Eu acho que levei duas, se não me engano. Eu acho que levei duas bases para a viagem. Mas eu acho que eu só usei praticamente foi esta. Se eu usei a outra, foi só uma vez, porque de resto eu usei sempre esta base. E esta base é a base da Sephora, a Best Skin Ever. Tem resenha dela no canal com o corretor. E esta base é magnífica. Inclusive a Sephora, aqui de Portugal, lançou recentemente a versão Glow, que eles dizem que é a Glow. Esta aqui é a Long Wear Foundation, uma anti-poluição. E eu gosto muito desta base. Meninas, ela já está por aqui, para vocês terem noção de tanto que eu uso esta base. Ela é... Quando eu preciso de me maquilhar e eu estou em dúvida de que base usar, automaticamente eu pego esta base. A minha cor é 33.5 Y, que ela é assim. Olha, esta é a cor dela. Ela fica perfeita, perfeita, perfeita no meu tom de pele. Eu gosto muito desta base. Ainda por cima, estas bases aqui da gama da Sephora são baratinhas. Ela não chega aos 18€, se não me engano, por aí. Acho que ela não chega, tenho a certeza que ela não chega aos 20€. Eu vou tentar pôr o preço das bases, de todas estas bases, depois na tela para vocês verem. Mas eu tenho a certeza que ela não chega aos 20€. É uma base muito baratinha até, para o que faz e para o que é. Só é pena que ela só traz 25ml em vez da quantidade padrão que normalmente todas as bases trazem, que é 30ml, que aquelas todas têm... Quer dizer, mentira! Aqui a da Bruna Tavares traz 40. 40 é que traz mais de todas. Agora todo o resto que está para aqui traz 30. Mas pronto, ela traz 25, mas ainda assim é uma base magnífica, meninas, vocês não têm noção. No Porto, quando nós fomos para o Porto, estava calor, fartei de andar e estava calor, e a base aguentou intacta. Nós saímos do hotel de manhãzinha, porque nós queremos aproveitar, passear, conhecer os sítios, e só voltávamos à noite. E a base estava lá intacta, intacta, intacta. Em nenhum momento eu fiquei com a cara aí toda oleosa. Suei, é verdade, mas eu não fiquei com a cara assim, só o sebo. Ela aguenta bastante. E a pele fica bonita o tempo inteiro. Aconselho muito, de olhos fechados. Esta base é magnífica. Com certeza que é uma base que, se acabar, eu compro outra. Porque é muito boa mesmo. E esta base aqui...
traz 48 cores, 48 tons. Só que vocês já sabem, vocês não encontram os 40, pelo menos aqui no Mar Shopping de Lolé, vocês não encontram os 48 tons disponíveis lá todos, só encontram alguns. Eu, inclusive, este tom aqui eu não encontrei na loja física, tive de ir online e felizmente que acertei no tom, mas esta base é demais, adoro, recomendo muito, de olhos fechados. E pronto, este foi o meu top 6 bases. Espero que vocês tenham gostado. Já sabem, se gostar, já sabem, se tiverem alguma dúvida, perguntem, que eu respondo com o maior prazer. Mais uma vez, estes são os tons de base. Se vocês tiverem alguma. Eu gosto muito deste tipo de bases também, deste tipo de vídeos, porque às vezes é bom para apanhar referências de meninas. Já me ajudou bastante com meninas que têm o mesmo tipo o mesmo tom de pele que o meu, a ajudar a encontrar certos tons, porque às vezes vocês vão comprar online e online as cores não têm nada a ver com o que é pessoalmente, e já me ajudou bastante a comprar bases. Por exemplo, esta aqui da M40, há uma menina que eu sigo no Instagram que ela usa a mesma cor nesta base, nada ajudou-me também por ela eu conseguir chegar mais ou menos qual era o meu tom da base da Boca Rosa, da Fran. Sem contar que também existe aquele site que eu acedo muito também, que é o Findation, que vocês conseguem encontrar o vosso tom de base também. Basta vocês inserirem o tom de alguma base que vocês usem, a marca, depois metem o tom e depois aquele site vai-vos dar as vários tipos de marcas de base com as tonalidades, e esse site também não tem deixado nada mal. Eu já tenho comprado muitas bases com a referência nesse site, que também vou deixar aqui para vocês conhecerem. E pronto, é tudo. Espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de me seguir no meu Instagram, Beleza do Meu Jeito, que lá eu posto muito mais coisas. Já sabem, se gostarem do vídeo, põem um gosto. Se gostarem de mim, inscrevam-se no canal. Beijinhos, até ao próximo vídeo. Tchau!